Bom dia, mais um dia. Hoje é domingo, dia de faxina. É isso mesmo, domingo. Aproveitar porque terça-feira eu tenho que fazer atendimento em um espaço. E aí eu vou adiantar o que tem que adiantar aqui, principalmente as roupas que ficaram esperando ali a Glória passar. Vou começar a lavar agora, meu marido levou lá pra cima. Agora eu vou subir pra ir começar a lavar a roupa. Olha a situação no quarto. Hoje também vai ter vídeo do banheiro, que precisa lavar, e também vamos estar soltando aqui nesse vídeo, aproveitando. Olha a situação da sala com a cozinha, como é que já tá. Vocês viram que deu arrumadinho, foi? Mas não para, que é porque Brian não deixa. E é aquela coisa, né? É complicado. Vou pegar o tripézinho ali para eu gravar lá em cima para vocês. Então, peço que vocês, quem tá vendo esse vídeo agora, peço que vocês se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificações e me sigam lá no Instagram se vocês quiserem, né? E é isso, gente. Vamos lá acompanhar o dia de hoje, dia de domingo, fazendo as coisas, lavando roupa. Vai ser praticamente isso. Eu vou fazer um almoço rápido. Ah, eu acredito que eu vou fazer um peixe ao molho, tipo, pra ser mais rápido possível, porque eu não vou ficar o dia inteiro na cozinha, porque lá em cima vai ser mais trabalho do que aqui na parte de baixo. Então vamos lá. Mostrar a vocês, ó. Olha que bonito fez aqui, ó. Eu lavo duas vezes. Primeiro passa água, tiro o grosso. Depois eu coloco uma outra água, mais um pouco de sabão em pó pra lavar de novo. Eu acredito que precisa fazer isso. Olha o sol hoje. Ó, terminando de bater essa daqui, já vou jogar água. Já deixei aqui a máquina enchendo. Depois de vou colocar o sanitizador para lavar. E deixar batendo. Aí depois eu vou pegar o edredom. Pra... Já coloquei a água, já coloquei tudo pra fora. Coloquei pra descer, aliás. Agora eu vou ligar aqui, ó. Agora vai a água. A água daqui
Vai vir pra cá que eu deixei enchendo. Ai, Braia, eu pisei no teu pé. E agora esperar encher pra começar uma outra lavagem. Aí da lavagem vai pra lá, pra água, pra centrifugar. Aí eu vou colocar um pouquinho de sabão em pó de novo. Uma misturada aqui que eu misturei com outro sabão. Pronto. Ai, quem tá aqui pra ajudar? Só que não. Eita, viu? Aproveita esse solzinho aqui pra lavar esses edredons, esse lençol. E ficar livre durante a semana. Vou mostrar um pouquinho aqui a vocês. Aqui é a parte de cima da casa. Aqui é onde seria o quarto de Braia. Aqui fica um banheiro. E lá seria o nosso quarto. Mas aí tô com outros planos aqui pra fazer. Vou ver se der certo, eu venho mostrar pra vocês. Ao dia hoje. Tem uma câmera aqui, ó, pra quando ele estiver aqui em cima, eu fico olhando ele. Ele pega isso aqui tudo, esse quadrado todo. Vou colocar um pouco de sabão em pó. A água do enxágue tá vindo pra cá. Tá vendo? Ela tá limpa, ela não tá suja. Ela ali vai bater mesmo, porque tá sujo. E aí vai ser o mesmo processo de colocar de novo pra lavar, duas vezes. Essa primeira pra tirar o grosso e a segunda já pra lavar. Ó, terminei de centrifugar aqui, de enxaguar. Agora eu vou estender. Outro lençol ali, tá batendo a primeira. Mais brinquedo, não sei onde enfiar. Põe no chão. Liga ali, ó, no vermelhinho. Aqui, ó. Tô cedo pra vir com o filho, viu? Não, não. Não? Meu filho é não. Ah, não vi a pilha. Não, ela é só rota. Dá aí pra transformar ele. Não vai quebrar. Calma, vou abrir mais um pouco. Dá. É assim que fica. Quanto, tá? Quanto foi? Fica assim só. Quanto foi? 50. Então. É assim que ele fica. Ah, pai, olha, ele só. Olha, pai, ele tá fazendo que ele. Agora eu vou estender. Deixa ele em pé pra ver. Coloca ele em pé.
Coloquei pra encher de novo aqui, ó, dos lençóis. A água tá fraquinha já. Também pelo menos já consegui adiantar aqui. Aqui as roupas. Eu já estendi. Agora eu vou deixar ali encher. Pra depois passar pra lá. Pra encher também lá. Pra enxaguar e centrifugar os lençóis. Aí só vai ficar faltando esse daqui. Pra colocar pra lavar. Gente, vou estar finalizando o vídeo aqui. E olha, a Braya tá doido com esse carrinho. Ele queria, porque queria. E o pai dele foi, caçou na internet e comprou pra ele. Vamos ver quanto tempo vai durar, né? Porque sabe que brinquedo de criança não dura, não. Mostra aqui, pessoal, o que ele faz. Ele tá sendo roubado. Ih, é. Vai. Vocês veem aqui, a bagunça ainda continua. Pronto, vou mostrar a vocês o que eu fiz aqui de almoço. Ó, eu fiz arroz. Esse aqui é arroz parbolizado. Por isso que ele tá soltinho assim. Braya já almoçou, né? Um milagre aconteceu. O marido hoje comprou cocada. Eu amo essas cocadas aqui, ó. Essa da branca aqui eu não gosto, não. Gosto mais dessa daqui. Isso aqui tá tipo só açúcar mesmo. Isso aqui ainda tem um gostinho de cocada. Vou mostrar aqui, ó. Fiz carne de panela. Pirão. Aqui eu amarrei o repolho. Porque aqui parece criança, o outro não come verdura não, essas coisas não. Aí eu amarrei pra não se soltar. Isso aqui é próprio mesmo pra cozinha, que eu separei uma linha pra cozinha. Cenoura, batata. Isso aqui é o prato dele que ele já comeu. Ó, o pirão. Como ele já esfriou um pouquinho, então ele tá um pouquinho grosso. Eu falei pra vocês no início do vídeo que eu ia fazer um peixe, né? Mas aí eu fiquei com preguiça. Fiz não, vou fazer logo, fazer pirão mesmo, que é mais rápido. Como ele já esfriou, ele ficou já grossinho já. Mas aí é só esquentar, colocar um pouquinho d'água ou do molho mesmo daqui da panela, pra ele ficar um pouquinho mais líquido. E é isso, gente, o vídeo de hoje foi esse, a rotina do domingo, lavando roupa, né, que tava precisando. A casa aqui vai ficar assim, pelo menos por agora mais cedo, depois eu vou dar organizada. Já lavei a louça ali, ó, só tem um pouquinho pra lavar, né. Aqui tem mocotó, ele queria mocotó, mas aí ia ficar muito gorduroso se eu fizesse junto com coisa, aí eu vou deixar pra fazer depois. E também leva bastante tempo pra ele ficar molinho, né? E é isso. Ali tá o repolho que eu deixei, que eu cortei e lavei. Vou guardar. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Só vou incluir aqui, talvez, a limpeza do banheiro. Mas acredito que não vai dar pra fazer. Vou fazer. Coloquei água sanitária aqui. Aqui, ó. Deixar agir. Começar a lavar o banheiro depois. Tá um cheiro de água sanitária terrível. Vai pra limpar o grude. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Quando eu for lá, eu vou lavar o banheiro agora, hein? Uma situação.
Vou deixar aqui no chão. Vou mostrar pra vocês agora aqui, ó. Falta aqui o chão. Pra tirar esse lodinho aqui, ó. Acredito que seja lodo, óleo do corpo, né? Que vai soltando, tá vendo? Um grudinho ali. Vocês vão ver. Eu passo o Bombril. Thank you.
Vou mostrar pra vocês. Finalizei, ó. Lembra aquele negocinho que tava no piso? Os frizzes não tem jeito. Tem que passar algum produto pra tirar esse encardido. Mas, ó, tá limpinho. O mop eu deixei aqui pendurado. Que é uma coisinha pra limpar o rosto. Tá vazio. Aqui é onde ficam os cremes. Na janela mesmo. Deixa eu virar pra cá. Aí aqui, ó, é a farmacinha. Agora eu vou fazer o seguinte. Essa essência aqui, ó, tá misturada com água, álcool e a essência. E eu vou borrifar aqui, ó. Jogar dentro do lixo. Aqui eu borrifo um pouquinho nos cantinhos. Um cheirinho de morango. Essência. É a essência de óleo. Essência morango. Isso aqui é um olhinho. Então dá pra fazer uma misturinha com álcool e água. Aromatizador caseiro, sabe? Pronto. Então deixa aqui dentro. Deixa aqui, ó. E tá um cheirinho de morango, gente. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Lavei o espelho também da farmacinha. Ali fica alguns produtos. A esponjinha aqui, lavei o banheiro. E é isso. Banheiro limpo.